O que é que você quer, mulher? Fala logo. Vem cá. Ah, e assim eu vou perder meu ônibus. Um minutinho só. Você ir embora? Você me dá um beijo de despedida? Hein? Você ia fazer isso, hein? Ia fazer isso comigo, hein? Mas que você tá fazendo, mulher? O que você tá fazendo? Que... Que isso? Você... Só vagabunda, só... Vem, dá mais um passo, dá mais um passo pra você ver, eu te furo inteiro. Vai embora, vai. É a única gravata que eu trouxe. Olha aqui, da próxima vez eu corto fora o teu dote. E sem ele, benzinho, você não vale nada. Vem aqui pra você ver. Vem aqui, vem. Ai, corta, corta! Solta essa desgraça! Solta essa desgraça! Desgraçada! De todas do solar, era a que tinha mais talento para a mais velha profissão do mundo. Mas como senti em Nazaré uma grande vontade de sair dessa vida, aconselhei que ela ficasse grávida. É um golpe velho como o mundo, mas que quase sempre funciona. Não teria por que não funcionar com o bobo do Zé Carlos. Mas ela me lembrou que não podia mais ter filhos e foi então que tive a grande ideia. Finge. Bota uma barriga postiça e depois que ele deixar a outra, você diz que perdeu a criança. Quantos estão pelos seus pensamentos? Os de sempre, desceu. Os de sempre, eu tava... Tava aqui pensando na minha filha. Que essa hora ela deve estar bem longe. Talvez nem tanto. Como assim? Você sabe de alguma coisa que eu não saiba?